Galera, dê uma passadinha lá no meu novo canal, nosso novo projeto aí de gameplays fora futebol, mano. Então, corre lá que tá tendo um gameplay muito legal e detonados de séries, jogos antigos, né? E também vamos estar trazendo vários jogos online pra divertir vocês. E também não se esqueça de passar no canal do Passe de Bola, meu Thumb Maker. Os primeiros links ali na descrição pra vocês estarem desfrutando esse conteúdo. Queria mandar um salve pro Douglas Souza, Joadson Souza, Caracol Raivoso, Miguel Mila, Eric Gameplay e Igor Mendes. Se você quiser salve, deixe nos comentários que eu vou estar mandando no próximo vídeo. Fala galera, tranquilo, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui. É o seguinte, né galera, estamos de volta aqui no Mostrolato de PS2 e vamos dar continuidade à nossa série, beleza? Bom, lembra no último vídeo que a gente ia ver ali como é que ia ser o resultado do Atlético de Madrid contra quem mesmo? Não ia esquecer, mano. Mas lembro que se ele ganhasse, ele ia ser líder. E dito e feito, mano, Atlético de Madrid ganhou e é líder. Passou, inclusive, o Huesca, né? Que o Huesca passou o Leganés. Mano, pode roubar. A liderança é assim mesmo, cara. Se tu perder um jogo só, os caras te matam, mano. Os caras te matam. Real Madrid também passou, né? E Barcelona tá chegando também. O Huesca tá passando o Serol em geral, mano. Passou o Leganés, ganhando o confronto direto por 3-1 na rodada passada. Agora vamos enfrentar o líder Atlético de Madrid. Vamos ver como é que vai ser isso daí. E o Daniels fez 2 gols no vídeo passado, mano. Empatou a partida contra o Barcelona. E ganhou também do... Quem foi? Sempre esqueço, cara. Sempre esqueço. Relaxa, é assim mesmo. É do Getafe, mano. Ganhamos do Getafe. Então, aconselho a vocês verem o vídeo passado. Caso vocês não tenham visto a estreia do menino Daniels no Vila Real. Ok? Vamos lá, então. Jogo contra o Atlético de Madrid fora de casa. Espero que seja um grande jogo. Submarino amarelo, cara. Está na área agora. Camisa 9, Daniels também. Diretamente da França, do Montpellier. E agora vamos lá, então. Atlético de Madrid. Estamos aqui no estádio da final da Champions League, né, mano? Wanda Metropolitano. Que estádio. Que estádio. Ó, o Daniels vai largar o assado ali mesmo. Bateu pro gol. Que golaço, mano! Menino, o Daniels tá lembrando o pai dele, hein, cara. Não tá aí à toa, não. Ele tá aí. 1-0 em cima do Atlético de Madrid. Que golaço, cara. Primeira jogada dele já, ó. Meteu o balaço ali mesmo. Não deu tempo pro goleiro chegar lá. É isso aí, mano. 1-0 em cima do Atlético de Madrid. O líder. Nossa, mano, que jogada. É o Sansone? É o Sansone? Bate pro gol e é pênalti. Olha o Daniels comemorando ali, velho. Olha o Daniels lá, ó. Implementando. Foi o Laior, mano. Isso, foi na bola, hein. E polêmica é ele? É o menino Daniels só bater? Não pega no cantinho lá e tá lá dentro. Menino Daniels fazendo 2 gols de um jogo só. Em cima do líder ainda, cara. Atlético de Madrid. E já virou o batedor de pênalti oficial do clube, mano. Olha isso. O jogo mal começou e é noite perfeita do Daniels, cara. E tá aí, mano. Daniels, 2-0. Nossa, o chute, bola sobrada. Diego Costa. Kalinic, perdão. Caraca, bola sobrada ali, ó. Quase, hein. É só chute de longe. Muito errado. O Dennis puxou pra direita. Vai bater pro gol. Olha o hat-trick. Por cima, velho. Caraca, olha isso, mano. Ele não está inspirado hoje, hein, cara. Doido pra meter um hat-trick logo. Seu primeiro hat-trick na carreira. Será que sai hoje? Tocou, demorou muito, mas fez uma boa jogada e tá lá dentro. Que golaço do Laior, mano. 3-0 em cima do Atlético de Madrid. Laior. Olha o Laior, velho. Seleção mexicana, né? Esse cara brincou na Copa, velho. E tá aí. 3-0 em cima do Atlético. Que começo de vídeo espetacular, hein? Olha só.
Olha, ele toca. Não quis tocar. Não foi bater pro gol, mas excelente jogada. 3-0 ainda no primeiro tempo, mano. Chupa, líder. Nossa, que passe. De cabeça, que golaço! Meu Deus do céu. Chega, mano. Chega. Depois dessa, chega, mano. Sansone, camisa 10. Que cruzamento, velho. Olha só, cara. Nossa, que cabeceio perfeito, velho. Ué, pera aí. Sansone não é 10, velho. É 18, tava confundindo as coisas, velho. E o Fornals que fez assistência. Olha só que bela assistência, velho. Que cabeceio, velho. Certinho, mano. Certinho, guardou. E tá aí. 4-0. O Griezmann de direita, a bola sobrada pro Lemar, bateu o goleiro, com o peito defendeu o chute do Lemar. Rebote de esquerda, hein. Os caras chegando, e o Costa pra fora, passou perto, hein. Olha o Kouki, boa, cachada, goleiro. Olha o Saúl e a falta, lesionando o Saúl. Mário ali chegou por conta, hein. São Higgs estava com o cartão amarelo, hein. Nem sabia, velho. Vai ter alterações agora. Vai saindo o Daniels, mano. Sendo vaiado pela torcida. Maioria, né, que é cara, a torcida da casa. Mas sendo bem aplaudido ali no fundinho pela torcida visitante, mano. E merece. E merece, mano. Abriu o placar, abriu a sessão ali de gols, né? Ainda fez uns gols de pênalti ainda. Um golaço de fora da área. Lembrando seu pai. É, e boas expectativas tem o Daniels nesse time do Vila Real. Tá aí, mano. 4-0. Que goleada em cima do líder, hein? O Daniels levou 7,5, mano. 7,5 pro... E deu uma assistência, velho. Pra quem? Ah, tá, aquela... Nossa, aquele... aquele gol, velho, do... Do Layun. Foi assistência minha, nem tinha percebido. Boa. É o Nau, tá merecendo um gol, hein, cara. Tirou 5,5 aí, mas tá merecendo um gol. Tô jogando demais também. Fornals. Fez uma assistência linda. E tá aí, mano. Deixa eu ver como é que tá o resultado aqui. O Esca perdeu? O Esca perdeu pro Eibar, por 2-0. Não é o líder, Barcelona ganhou, Real Madrid também ganhou, e parece que o reinado do Leganés acabou. Então o Real Madrid agora é o novo líder do campeonato espanhol. É, galera, mas como a máquina gosta, né, tá em boa fase, vamos descer a setinha dele, o jogo fica mais difícil, mano. E vamos lá, jogo contra o Girona, e depois tem o jogo contra o Leganés, espero que aqui já a setinha já melhore, né, porque já vai passar vários dias. Então, acho que vai dar uma melhorada. Vamos lá, então, jogar contra o time da Catalunha. É da Catalunha esse time, né? Acho que não vou conseguir fazer muita coisa, não. Na verdade, não vou conseguir fazer nada, mas... Vamos lá, seja o que Deus quiser. Vamos lá, então, galera. Jogo contra o Girona. Em casa. Só vamos. Time marino amarelo. Jogando bem demais, velho. Vamos manter, velho. Opa! Ah, falta pra eles, mano. Achei que era falta pra mim. Eu fico comemorando já. Eu tropecei no cara e foi falta pra ele. Olha só que jogada, mano. Boa. Vai que é tua, Cazorla. Uma sobrada. Unas bateu ali de prima. Boa. E olha só a minha barrinha, galera. Como... Acho que ela desce 4 vezes mais rápido, velho. Com a setinha roxa. Sério, não exagero. Olha lá. Ah, olha, uma jogada dessa vai ser gol, cara. Olha só que jogada feia, galera. O cara fez, ele chutou, velho, daqui, ó. Ficou um chute, cara. Tanto o goleiro avançou. Ó. Isso aqui foi um chute, mano. Sério. E a bola anda, ó. Isso foi até proposital. O cara dominou. A outro veio e simplesmente pegou. Ah, vou pegar você. Chutou pro gol, mano.
Ah, não, mano. Não, não admito essas palhaçadas aqui, não. Vamos lá, galera. Sou batedor de escanteio também, velho. Olha isso. Creio que seja batedor de falta, né? Ah, mano, muita doideira. Não queria ser, não. Agora eu sou atacante, né? Queria ficar lá pra cabecear, cara. Mas, pelo jeito, não vai ser assim. Mas deve ser por causa desse estilo que eu coloquei, né? De bater a falta, por isso que eles selecionaram automaticamente. Creio que seja por isso. Faz sentido, eu não tenho nenhuma habilidade pra bater falta. O bombear, chegou, bateu e o goleiro segurou tranquilamente. Mano, 83 minutos, não sei como é que eu não saí ainda, velho. Eu tô desde 55 minutos já com a barrinha zerada, cara. Eu não consigo, só consigo jogar pra trás, velho. Não consigo fazer mais nada, queria. O time também já cansou. Vamos lhe aceitar a derrota mesmo e esquece. Vamos pro próximo jogo. Eu não quero tirar aquele 5,5, né? Vocês sabem que é ruim demais. Tá aí, 1-0 Girona. Então a evolução, o equilíbrio foi para 82. A resistência foi para 81. A capacidade de reação, que no caso é reflexo, foi para 76, né? A velocidade de drible foi para 71, potência de chute 81, né? Mas ali agora para o salto de cabeceio foi para 77, né? O aumentou tá dando isso também. Por enquanto soma, né? Resta tudo habilidade branquinha. É, eu achei que eu ia voltar, né? Com a setinha boa, mas não deu. Embora tenha passado vários dias, a setinha ainda ficou azul. Bom, vamos lá então, jogo contra o Leganés, que tava em uma fase boa. Agora desceu bastante, né? Tá em quinto lugar ali. Dá tempo, né, de subir bastante. Eu acho que não, cara. Pô, até o Leganês são 4 pontos já deixa bastante desanimado. Porém, o time não é ruim, cara. O time não é ruim. Dá pra gente ganhar, velho. Só tem que marcar mais gol, véio. Mas o time não joga mal, não. Bom, vamos lá então, jogo contra o Leganês em casa. Beleza, galera? Não sei porque tá tendo essa introdução aí. But. O técnico até falou com a gente, né? Eu acho que é desse segundo clássico, sei lá. Regional, né? Que no caso no PSG 14 seria Vila Real e mais alguém. E deve ser tipo um derby, né? Estadual, municipal, sei lá, regional. Desse. Olha o cabelo do goleiro, velho. Doideira. Contra esse time aí que o Leganês passa por cima. Vamos lá então, setinha azul. Os caras chegando de cabeça. Eu já sabia que os caras cabecearam. Aquele maluco é mais alto, hein? Leandro Rocha. Cabeceou errado. Vem. Ah não, Unal. Por que tu deitou no chão, cara? Pô, Unal. Caraca, não tô acreditando, velho. Por que tu deitou, cara? Bota na tua possessão ali. Pô, se ele toca, eu ia... Ah, certeza que eu ia fazer, velho. Desgraça sair pra entrada do Sansone. Vamos ver. Ah, não. Pelo menos vamos empatar, cara. Infelizmente, essa onda de empate que vem assombrar o rumo ao Stelato já não é de hoje, né? Se bem que a gente não empatou no outro jogo, mas mesmo assim. Esse jogo colabora muito pra gente não fazer gol. Galera, agora jogo contra o Real Valladolid. Com aquela derrota, caímos para 12º lugar. E estamos 12 pontos atrás do líder, que é o Real Madrid. Bom, sei que é início de temporada e tal, mas temos que nos basear muito nesse resultado aí, né? Que a gente tá indo muito mal, velho. Muito mal, então. A gente pelo menos tá entre os outros primeiros, cara. Ou até entre os quatro, não sei. Ia tentar pegar um embalo aí, porque uma vitória, mano, pode subir a gente pra caramba, então. É, todo mundo grudado ali. Vamos lá, setinha verde agora. Agora sim, tô mais apto pra jogar. Vamos ver. É, galera, pegaram o Daniels firme, juiz nunca dá falta, só porque o Daniels é... Nunca dá cartão, só porque o Daniels é preto, mano. Ele só virou, bateu! Se vai, velho. Cáceres. Achei que essa bola ia pegar na barreira. Os caras chegando, que golaço, velho. Não, não. Pô, que droga, cara. Foi um belo gol. Pegou de esquerda ainda, cara. Foi.
Droga, cara, muito ruim começar atrás no placar, mano. Ó, o Daniel de prima! Sai da frente, babaca. Caraca, mano. Esse patch é ruim, já falei, já falei e vou falar novamente. Mas esse patch é muito ruim por causa desses caras ficarem na frente, velho. A formação desses patch, que acho que defensivamente é tudo igual. Então acaba tendo muita gente na frente na hora do chute, velho. Sempre vai acontecer. Nos outros patches nunca vi isso, mas esse aqui, velho. Olha só que jogada. Gol não, chega. Tá tomando muito gol bonito hoje já. Olha só que jogada. O Daniel vai bater pro gol. Esse carrinho miserável que chegou na hora, hein. Eu até bati de primeira, mas não ia dar tempo não. Quer dizer, não ia dar, né, pra acertar o gol dele. Mas foi uma boa jogada. Os caras fazem o que quer, ó. Os caras fazem o que quer, mano. Estão jogando uma hora ali, enrolando. Faz uma hora ali, ó. Ninguém marca. Eu tenho que voltar pra marcar e pra fazer falta ainda. Não é possível. O time é bom, cara. O time é bom, mas... as características negativas... pô, tá... tá superando as positivas, mano. Não pode isso acontecer. Olha isso, cara. Olha isso. Ninguém marca, cara. Fecha o cara, pelo amor de Deus. Vai deixar o cara brincar o tempo todo. E a gente tá precisando de resultado, cara. Galera, a gente ganhou o Atlético de Madrid, time. Vamos, time. Aquele time que ganhou o Atlético de Madrid, cara. Vambora. Agita isso aí, velho. Os caras fazem o que quer, mano. Os caras tão marcando como se tivesse no fácil ali, ó. Quando tu vai correndo e os caras correndo devagarzinho. Te marcando. Meu time tá tipo assim. Tá marcando assim. Marcar, não tá jogando difícil, pô. Tá um difícil jogo. Vai, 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 passa, passa. Isso, tá lá dentro. Toma, pô. Vai apelar na casa da desgraça, mano. Toma, Valladolid. Toma, eu tô vivo ainda, mano. Tô vivo ainda. Relaxa. Caramba. Daniel de novo, galera. Daniel de novo. Passando mais um jogo, salvando a pele do Vila Real, cara. Olha isso. Boa jogada ali de quem foi? Moreno, valeu, mano. Bela assistência. E tá aí, mano. Daniel de prima. 1-1 empate. Já nos acréscimos, cara. Nos acréscimos. Mano. É uma sensação boa, né? É uma sensação de vitória, cara. Pelo jogo que foi tão ruim da parte do Vila Real, dá uma sensação de vitória, cara. E tá aí. 1-1. Mais um empate do Daniel. Salvando a pele do Vila Real. Beleza, galera? Nada na tabela, nada foi alterado. Ainda estamos em 12º lugar. Real Madrid é o líder ainda. É, e vamos enfrentar o Valencia agora no Mestalla, mano. Espero que seja um grande jogo. Duelo de vez, né? Da Liga Espanhola. Só vamos, cara. Só vamos. Iniesta tá aí, galera. Iniesta tá aí no... olha lá. Ele aí, camisa 12 ali. Do Valencia. E também o Gonzalo Guedes. É. Meio que tamo ferrado, né? Mas vamos ver. Um time que ganhou... Atlético de Madrid por 4-0. Acho que o Valencia não vai ser grande coisa não, hein. Se bem que a gente tá tomando um pau pra time pequeno, né. Então vambora. Iniesta, hein, galera. Iniesta, mano. Daniels versus Iniesta. O que vocês acham? Deixa nos comentários. Vamos lá, então. Partiu. Valencia e Vila Real. Nossa, jogada do Daniels. Ah, olha que... ah, tá. O cara meio que se afastou pra não fazer a falta, né? Na vantagem ali, mas... meio que entregou a paçoca. Caraca, mano, bati erradaços. Mirei pra baixo, tá atrás da barreira e... olha o Santi Mina, vai bater pro gol! Goleiro, afasta a zaga, boa! Nossa, que jogada do Daniels! Se toca! Bate pro gol! Pega o Uno! Boa! Tá bom, tá bom. Caraca, que jogada, ó! Droga, mano. Sempre tem mais um zagueiro pra encher o saco, cara. Tá dando um papo, cara, ali. É cruzamento. Uno de cabeça. Faz só.
a zaga. Bola sobrada, bateu pro gol. Ó, o goleiro jogou rápido. Foi a primeira vez que eu vejo isso. O Iniesta vai bater na falta, cruzou. Chega a zaga, boa. Não sei o que eu tô fazendo ali atrás, mano. Nem final de jogo ainda. Me botaram lá atrás na barreira. Nossa, que jogada, velho. Ah, não. Gol não, gente. Pelo amor de Deus. Calma, time. Ajeita essa zaga aí que tá bem ruim, hein. Defesa tá ruim. Ah, olha isso, mano. Pô, ah, não, cara. Oh, que jogada roubada, cara. Roubada, mano. Pô, tá no nosso pé faz tempo. Olha isso, cara. O cara chega assim, bate pro gol e o goleiro na espalma pro gol. Aquela distância, cara. Não dá pra aceitar uma coisa dessa, cara. Não dá. Simplesmente não dá. É premeditado. A bola só sobra pros caras, velho. É isso. Onde quer que vá, a bola só vai pra eles, mano. Pô, tá difícil, hein, cara. Tá difícil demais. Eu já saí por quê? Genial, hein, técnico. Genial, mano. 66 minutos ainda, cara. A barreira tá na metade, cara. Genial, hein, técnico. Tomara que perca então de 3-0 pra pagar de seu otário. E aí, galera, terminou a partida. Mano, que absurdo, mano. Que absurdo esse Vila Real, mano. O problema desse time maior é que eles deixam muito, cara. Deixa muito a desejar na questão de defesa. Não, parece que eles não gostam de recuperar a bola, tá ligado? Eles só deixam o time jogar. E seja o que Deus quiser, tá ligado? Parece que eles jogam assim. É um problema enorme isso, cara. Porque a gente não tem posse de bola. E ficar dependendo do contra-ataque o tempo todo é muito ruim. Bom, galera, então é isso, ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, seu favorito, mano. Altas partidas aí fizemos, né? 5 jogos já. Vamos avançar esse daqui porque eu não fui convocado. Espero que ganhemos no resultado simulado, porque, né? Onde dá é agora, mano. Onde dá pra ganhar é agora. Resultado simulado. Jogo contra quem é Levante, né? Então, boa, pelo menos ganhamos, velho. E subimos pra 11º. Isso já é ótimo demais. Então, o próximo vídeo tem Sevilha. Creio que tem Real Madrid também. Tem. Na 15ª rodada, é o Betis, Alavés e Espanhol, beleza? Então é isso, galera, ficando por aqui. Já o 3º vídeo, já estamos quase acabando o 1º turno já, cara. O bom do Rumo Estrelado é isso, né? Passa rapidinho, partida de 5 minutos e vai passando rapidinho, a gente vai evoluindo, né? E é isso. Então é isso, ficando por aqui, valeu. E até mais, galera. Tamo junto.